tem gente ali para frente deles, os organizadores. Ali é um gajo, não é? O gajo está com a cena na cabeça. Mas ele está morto, acho eu, que está com a merda na cabeça. Coisa amarela na cabeça. É o longe, já? Tu deve ver mais gente ali à frente. Está a olhar para a gente. Ui, que estilhaço. Que estilhaço. Olha, aquilo é amarelo. Sim. É, praticamente é. Vamos dar a volta que este cheiro. Por aqui e por ali. Amarelos. Vamos passar. Meteram os filhos da puta espelhota aí para saber lá para cima estes caras, pá. Nunca estão contentes. Tem passagem aqui para não? Tem.